O governo brasileiro se reuniu com Elon Musk, CEO e fundador da SpaceX, com o objetivo de estreitar relações para que a Starlink chegue ao país. Mas, por enquanto, não houve nenhum avanço entre as duas partes. Vejam agora. O ministro das Comunicações, Fábio Faria, publicou no Twitter um vídeo de um encontro com Elon Musk. A reunião, que ocorreu no Texas, nos Estados Unidos, foi para tentar viabilizar a Starlink, plataforma de internet via satélite, em território brasileiro. No vídeo, o ministro fala sobre o uso da estrutura da Starlink na preservação da floresta amazônica, enquanto Musk ressalta os benefícios da plataforma para escolas, hospitais e outras estruturas de zonas rurais, cujo acesso é mais complicado pela fibra ótica convencional. Mas se de um lado há um certo ânimo, do outro houve silêncio total, pelo menos nas redes sociais. Elon Musk não comentou sobre o encontro com Fábio Faria. Nos perfis da SpaceX e Starlink, também não houve qualquer comentário até agora. Já a Anatel disse que a Starlink ainda não tem a permissão para atuar em território brasileiro, o que traz mais empecilhos para a chegada da empresa de Elon Musk por aqui. Nesta próxima quinta-feira, dia 18 de novembro, a partir das 9 horas da manhã, tem a quinta edição do Change Experience, promovido pela IBM. Totalmente gratuito e online, o evento vai ser liderado por Marcelo Tass, um entusiasta das transformações tecnológicas. O foco é o tripé da transformação digital: cultura, processos e tecnologia. O tema do evento deste ano é o híbrido, o humano e o hiperconectado. A principal peça da transformação digital mudou? Pois é, para participar é super fácil. É só clicar no link que está na tela e fazer a sua inscrição. E a volta das grandes produções de cinema, depois da queda nos números da Covid, provocou um aumento nada desejado no número de acidentes nos sets de filmagens. Depois da morte de um cinegrafista nos Estados Unidos, dois integrantes da equipe do longa, Os Mercenários 4, ficaram feridos. Vejam só o que aconteceu. O filme Os Mercenários 4 está sendo gravado na Europa, com locações atualmente na Grécia. Acidentes durante as gravações acabaram deixando dois membros da equipe feridos, segundo a Millennium, produtora do quarto longa da franquia idealizada por Sylvester Stallone. O primeiro caso foi o de um pintor, que caiu e ficou ferido durante a pré-produção. O profissional precisou receber tratamento hospitalar, mas já se recuperou. O segundo acidente foi com um dublê, que deu ré em um veículo e acabou passando sobre o pé de um assistente de câmera. Ele também já está melhor. Esses não são os primeiros acidentes na franquia repleta de valentões dos cinemas. Em 2011, um dublê morreu e outro ficou ferido durante as gravações na Bulgária. Como a série de filmes é estrelada também por astros do cinema já bem mais velhos, esses também sofreram ferimentos, muitos por causa da idade já avançada. Em Os Mercenários 3, por exemplo, o próprio Stallone, na época com 68 anos, caiu de costas e precisou colocar um pouco de metal nas costas, como explicou na ocasião. Antônio Bandeiras, atualmente com 61 anos, sofreu naquela época uma lesão persistente no joelho, enquanto corria para pular até um helicóptero. Tanta ação e perigo rende um bom dinheiro. Os três primeiros capítulos da saga arrecadaram US$804 milhões no mundo todo. O quarto filme não deve ficar atrás, pelo que dá para perceber pelas cenas ousadas.